Olá, população guaribense, estou aqui junto com o nosso querido vereador Fabiano Dabote e com também o nosso secretário de obras, o Toninho Bichara. Estamos entregando para vocês, população guaribense, em especial os moradores da Coab 1 e do Morada do Sol, um grande parque de iluminação totalmente em LED. Quero aqui aproveitar a oportunidade e agradecer aos nossos queridos deputados Baleia Rossi e Léo Oliveira por nos fornecer a emenda para que isso tenha acontecido. Não é isso, Fabiano? É isso aí, prefeito. Quero aqui primeiramente agradecer ao senhor por ter atendido a minha indicação e também agradecer também aos deputados Léo Oliveira e Baleia Rossi, que foi isso uma parceria dos deputados com Guariba. Muito obrigado. É isso aí, né, Toninho? É isso aí, são 63 pontos de iluminação que trazem para a população de Guariba e da região aqui um pouco mais de segurança para poder aproveitar toda essa área verde que a gente está hoje inaugurando aqui. É isso aí, população guaribense. Estamos no trabalho certo, no progresso e desenvolvimento do nosso município. Agradecer mais uma vez ao deputado Baleia Rossi, Léo Oliveira, ao vereador Fabiano Dabote. E estamos trabalhando, população guaribense, para fazer a cidade toda em LED. E com certeza vamos conseguir. Um abraço a todos.